Olá, boa tarde a todos. Para quem não conhece a Sua Graça, eu hoje vou falar do caso José fritzl o Monstro da Áustria. Fim de abril de 2008 é o um choque e incompreensão na Áustria. José Fritzell violou a sua filha Elisabeth durante 24 anos. Juntos, eles vão ter sete filhos. Este homem montou um cenário diabólico. Ao construir um bunker no fundo da sua cave, onde ele escondia a filha e três dos filhos que eles tinham tido conjuntamente. A Casa do Horror fez as primeiras páginas do mundo inteiro. Toda a gente se indignava: como é que este homem conseguiu enganar durante tantos anos a sua mulher, os filhos e todas as pessoas com quem privava? Isto passava numa casa, numa zona residencial da Áustria. Uma casa num bairro um, privilegiado, onde uma rapariga é levada para uma cave fabricada especialmente para isso e é acorrentada à parede e violada. Ela ali vai ficar 24 anos num bunker prisioneira. O seu revisor é o seu próprio pai, Josef Fritzl. Como é que este homem conseguiu enganar toda a gente e quem é este monstro? 9 de abril de 1935, Josef Fritzl nasce em Amstetten, na Áustria. A mãe, Maria, era uma mulher católica, restrita e muito dominante. Em relação ao pai e também em relação ao filho. A mãe era violenta no campo físico e psíquico, nomeadamente em relação a este filho, que era filho único. Apesar disso, José admirava a mãe e tinha até fantasmas sexuais com ela. O pai acaba por abandonar a família ao fim de quatro anos de casamento e acaba por morrer em 1944 no exército alemão durante a Segunda Guerra Mundial. A família vive pobre, mas mesmo assim, José Fisel consegue tirar o curso de engenheiro eletrônico. Ao longo da sua carreira, ele tem muitos empregos, ganha bem a sua vida e gosta muito de gastar dinheiro em viagens e investe também no imobiliário para fazer crescer o seu capital. Uh, na sua vida privada e sexual, era um homem com gostos estranhos. Uh, ele gostava de uh, se meter nu nas florestas ou nos locais públicos e masturbar-se quando via mulheres a passar. Aos 24 anos, ele encontra Rosemarie, que será a sua mulher. Uh, ela tinha 17 anos e eles casam, apesar de José Fritzl ter um temperamento manipulador. Mas Rosemarie, apaixonada, era uma moça Frágil, submissa e que tinha menos estudos que ele, ela admirava. Eles casaram em 1956 e desse casamento nasceram sete filhos, dois rapazes e cinco raparigas. Uh, no ver da sociedade, era uma família conceituada, abastada e com aparência feliz. Em 1960, José Fritzel foi condenado por piramania e atentado ao poder. Em 1966, nasce Elisabeth Fritzel, a preferida dos filhos de José Fritzel, por ser parecida com a avó, a mãe de José. Uh, tudo ao, ao longo da sua vida, José Fritzel foi sempre muito severo com os filhos e com a esposa. Era um homem violento, espancava a família toda lá em casa. Em outubro de 1967, José Fritzell entrou por infração numa casa e foi violar uma jovem rapariga de 24 anos. Foi preso ao fim de três semanas e cumprirá 18 meses de prisão. Rosemary, nesta altura, está com quatro filhos, acaba por perdoar o marido quando ele sai da prisão e voltam a viver juntos. Em 1970, Josef, que é proprietário de um restaurante, é acusado de ter metido fogo voluntariamente para ser reembolsado pelo seguro. Em 71, 1971, ele muda-se para a casa da mãe por ser filho único, e vem com a família toda e dirá aos vizinhos que a mãe tinha morrido, mas não era mentira, a mãe estava sequestrada em casa e ele ficou até 1980, data da sua morte. Elizabeth começa a ser violada pelo pai aos 11 anos. Em 1978, Josef Fritzl começa a meter em execução o plano do projeto para construir um abrigo antiatômico. Obtém a autorização porque naquela altura era normal pedir construção de abrigos antiatômicos, visto que estávamos em plena Guerra Fria e até era mesmo aconselhado pelos governos dos países europeus. Este abrigo antiatômico estava muito bem securizado. Para ter acesso a este bunker era necessário passar por oito portas, era um verdadeiro labirinto. Antes de entrar na cave, Elizabeth era uma, uma adolescente como todas as outras adolescentes, linda, uh, só que tinha um problema: o pai controlava constantemente, não a deixava maquilhar, não a deixava ver outros rapazes, não a deixava sair, não a deixava se divertir. Não deixava que ela vivesse a sua vida normal de uma jovem da sua idade. Enquanto isso, ele tinha uma vida perversa fora de casa. Frequentava as casas de prostituição e tinha gostos especiais. Gostava de violência, mulheres que fingissem estar mortas. Gostava de jogos de dominação. Gostava de dominar e ser dominado, e muitas prostitutas testemunharam mais tarde que era dos piores clientes que haviam conhecido. Durante o tempo em que Elizabeth esteve na cave, José Frizel ia de férias para a Tailândia para frequentar prostituição infantil. Um ano antes de ser aprisionada na cave, em 1983, Elizabeth fugiu com uma amiga foram para Viena, mas foi encontrada pela polícia duas semanas depois e recambiada para casa. Nesta altura, José Fritzel descobre que Elizabeth tem um namorado e é nesta altura que ele pede à filha para que ela o ajude a transportar um objeto pesado para a cave. Ao chegarem à cave, o pai agarrou ele agarrou a filha por trás, meteu-lhe uma toalha no nariz com éter até que ela adormeça. Quando Elizabeth acorda, está acorrentada a uma parede e assim ficará três meses. Todos os dias recebe a visita do pai, que vem violá-la e que lhe aporta alguma comida. Para justificar a ausência da filha, da filha José Fritzell. Faz a participação do desaparecimento dela à polícia. A polícia começa por procurá-la, fazendo apelo a testemunhos. Mas um mês mais tarde, José Fritzella obriga Elizabeth a escrever uma carta onde ela pede à polícia para parar de a procurar. Prisioneira na cave, é violentada todos os dias pelo seu próprio pai e algumas vezes várias vezes ao dia. Também é obrigada a escrever várias cartas para a família, para explicar que tinha fugido, que estava a viver numa seita e que por essa razão, de, que deixassem de a procurar porque era a sua escolha e que ela estava muito feliz e que nunca mais voltava para casa. Com estas cartas, a mãe acredita na filha e pensa mesmo que a filha está a viver numa seita e abandona tudo, não a procura mais. A polícia também não a procurou mais. Acreditou nas cartas. Elizabeth tentou fugir várias vezes do bunker. Cada vez que ela tentava fugir, o pai espancava de tal forma violenta que, em um certo momento, ele acabou por lhe dizer que ela nem sequer tentasse abrir uma daquelas portas porque ele tinha instalado um gás que se espalharia quando a porta abrisse e que ela morreria. Cristino, a irmã mais nova de Rosemary, cunhada de José Frizel, declarou à comunicação social que José Frizel descia todos os dias para a cave às sete horas da manhã e que dizia que ia fazer planos de máquinas que vendia depois para empresas. Ela diz ainda que José, por vezes, passava a noite inteira na cave. E que a Rosemarie não tinha direito de descer nem sequer para lhe levar um café. Durante a sua captividade, Elizabeth encontra-se grávida sete vezes e, durante o parto, mete ao mundo as crianças sozinha, nem José Fritzel estava presente. No decorrer das suas gravidezes, teve um aborto e um dos filhos morreu três dias depois de nascer. No 30 de agosto de 1988, Elizabeth dá nascimento a Christine, a sua primeira filha, que ficará também prisioneira na cave até 2008. No 1 de fevereiro de 1990, ela dá nascimento ao seu segundo filho, Stefani, e este também fica prisioneiro na cave até 2008. Em agosto de 1992, ela dá nascimento a Lisa. E uns meses mais tarde, maio de 1993, quando Lise tem nove meses, José Fritzel deixa a cave, pega na menina, coloca em frente à porta da família, acompanhada de uma carta escrita por Elizabeth a pedir aos pais para tomarem conta da filha. José Fritzel e a mulher Rosemary adotaram Lise. No 26 de abril de 1994, Elizabeth deu nascimento a uma menina, Mónica, e mais tarde, no 15 de dezembro de 1994, José vai de novo à cabo buscar a bebê e, como da primeira vez, coloca em frente à casa de família com uma carta da Elizabeth. Em abril de 1996, Elizabeth dá nascimento a dois bebés são gêmeos, Alex e Micael. Alex também é levado por José Fritzel para a casa familiar, adotando o mesmo método dos primeiros. Micael morre ao fim de três dias e José queima na caldeira do aquecimento do prédio. O último filho de Elizabeth nasceu a 16 de dezembro de 2002. Trata-se de Félix e este também Vai ficar prisioneiro na cave com a mãe e os irmãos até 2008. Os filhos que ficaram presos na cave com a mãe eram batidos muitas vezes por José Fritzel. Os filhos que ele decidiu trazer para a casa de cima receberam uma educação carinhosa dada pela avó. Com o decorrer do tempo, Elizabeth faz ela própria obras na cave. Porque o pai recusa de a ajudar e assim acrescenta um quarto porque não queria que os filhos assistissem às violações. Isto demorou uns anos, segundo ela declarou mais tarde, Mais de 40 metros quadrados da cave conseguiu aumentar para 60 metros quadrados. Assim tinha três quartos: uma casa de banho, uma kitchenette de cozinha. A cave estava protegida por uma grande porta blindada e um código que só José Fritzel conhecia. No decorrer da sua detenção, Elisabeth escreve um diário, mas José Fritzel dirá ao procurador: Ela escondeu o que escrevia, mas eu encontrava sempre. No diário, Elisabeth contava a sua vida na cave: dizia que tinha ratos e muita falta de comida. Fala também na morte do seu bebê, que morreu nos seus braços ao fim de três dias. Ela diz que o bebê começou a ter convulsões e depois ficou todo roxo e um pouco depois morreu. Ela revela também a violência do violador José Frizel, seu próprio pai, e ainda o seu sadismo ao mostrar fotografias de crianças a brincar na rua e a enrolar-se na relva num dia radioso de sol enquanto eles estão prisioneiros na cave. Também havia muita falta de ar na cave. Por cima da cave, onde Elizabeth estava prisioneira com os filhos, José Frizel tinha construído um apartamento que alugava a outras pessoas. Um dos locatários que viveu lá há quatro anos explica uh, explicou à comunicação social mais tarde, dizendo que tinha chamado uma vez os peritos para... Controlar o contador da eletricidade, porque não compreendia porque é que o contador tinha sempre umas contas tão elevadas e, como cada vez que se ausentava, quando voltava, o contador uh, continuava a contar sem que ele estivesse em casa. Por causa desta situação, ele tinha tido várias brigas com José Fritzel. E este, por seu lado, ameaçava-o de o meter na rua por, por ele ter um cão, porque era proibido ter cão tens naquele apartamento. O Lucatário explicou ainda a comunicação social que numa noite de 1994, quando chegou a casa, não consegui entrar. José Fritzel tinha mudado a fechadura do apartamento e ele teve que chamar a polícia. Foi por causa disto que ele decidiu mudar de casa. E. Um, o tal cão que ele tinha com ele nesse apartamento, que era um cão labrador cruzado com whisky, tinha um comportamento estranho quando passava em frente à porta da cave. Cada vez que passava em frente à porta da cave, o, o cão virava-se para a porta e metia-se a ladrar. O locatário pensava que o cão fazia isso por haver ratos ou outro motivo. E o cão também ladrava a José Fritzel, não gostava dele nem por nada. Todos nós sabemos que os cães têm um faro muito apurado, e com certeza que o cão sabia que havia ali alguém prisioneiro, e sabia que José Fritzel era o autor disso tudo. A 18 de abril de 2008, Cristina fica muito doente, tinha apanhado uma gripe. Christine, a filha mais velha de Elizabeth, que já estava com 19 anos e vivia com a mãe no bunker. Nunca tinha conhecido a rua. Elizabeth suplica o pai para levar a filha ao hospital. De início, José Fritzel recusa. Mas, como Christine piora de dia para dia, acabando por desmaiar, José Fritzel decide chamar uma ambulância. Elizabeth ajuda o pai a transportar a filha até à rua. E logo de seguida é obrigada a, a voltar para a cave. Era um sábado, um sábado como outro qualquer, nesta pequena cidade de Amstetten, a 100 km de Viena. Às 7 da manhã, os ambulanceiros recebem uma chamada. Josef Fritzl diz que a é nata Christine Fritzl está muito doente. A rapariga é admitida nos serviços de urgência. Os médicos não conseguem descobrir o que ela tem. Acham estranha a moça ter falta de dentes e muita falta de vitamina C. Christine está entre a vida e a morte. Mais tarde, durante a manhã, um homem, que diz ser seu avô, apresenta-se no hospital, explicando que a mãe da jovem rapariga está numa seita há muitos anos. E traz consigo uma mensagem da sua parte para os médicos: Ajudem-na, por favor. Cristine tem muito medo de estrangeiros. Ela nunca meteu os pés num hospital. Pedi ao meu pai de me ajudar porque é a única pessoa que ela conhece. O homem, que dizia ser o avô desta rapariga, uh, dizia que era a quarta vez que a sua filha tinha desaparecido e que tinha abandonado uma criança. E a equipa médica diz que era necessário encontrar a mãe, mas não era o trabalho dos médicos, era o trabalho da polícia. As autoridades começam por procurar a mãe de Christine para interrogar sobre o que ela considera um caso de maus-tratos por negligência. A polícia contacta as escolas, consulta o registro civil, o estado civil, a base de dados da segurança social. E percebe se que não há nenhum registro de Christine Fritzel. No 21 de abril, os médicos, ultrapassados pelo estado de Christine, lançam um apelo na televisão dirigida à mãe Elizabeth Fritzel. Incapazes de encontrar a mãe de Christine, a polícia muda de estratégia. Volta à casa dos Fritzel para efetuar análises ADN. Sobre toda a família, incluindo os três outros filhos abandonados por Elizabeth. A polícia queria a ADN da família para ver se conseguia encontrar o pai ou os pais. Sempre pensaram que uma mulher que tinha tido tantos filhos tinha com certeza tido mais que um companheiro e um dente deles poderia ter um registro criminal. José Fritzel não queria dar uma amostra da sua ADN. Ele dizia sempre que eu passava mais tarde porque andava muito ocupado. No 26 de abril, uma semana depois da admissão de Cristina ao hospital, José Fritzella aparece no domicílio familiar com Elizabeth e mais duas crianças. Ele explica à esposa e mãe de Elizabeth que a filha de ambos tinha regressado ao ouvir o apelo dos médicos para ir ao hospital ver a filha, a qual o estado tinha piorado ainda mais. José Fritzel e a filha Elisabeth foram pelo menos duas vezes ao hospital, explicou um médico, porque o chefe dos, dos médicos estava ausente. Quando eles voltaram a segunda vez, tinham a polícia à espera, de Elisabeth. A polícia queria saber por onde ela tinha andado e porque é que ela tinha negligenciado os seus filhos. Não foi fácil para a polícia, porque Elisabeth recusava de falar. Mas mais tarde, durante a noite, a verdade começou enfim a vir ao de cima. Elizabeth Fritzell aceita de contar a verdade, com a condição que lhe garantam que ela nunca mais verá o seu pai. As suas revelações vão chocar o mundo inteiro. Sem fazer sequer uma pausa, em apenas duas horas, ela resumiu os seus 24 anos na cave. A horrorosa cave é revelada pouco a pouco a toda a gente. O relato de, Fritz, de Elisabeth Fritzel sobre os 24 anos que ela passou presa na cave é escrita em poucas páginas, mas o seu impacto é horroroso. Elisabeth conta à polícia uh, que desde a idade dos 18 anos <coughs> se encontra sequestrada e violada regularmente pelo seu próprio pai numa cave construída para esse efeito e onde ela meteu ao mundo sete filhos. No 27 de abril, a polícia desembarca em casa da família Feitzel. Rapidamente descobrem o horror. Feitzel tinha construído um bunker perfeito e completamente invisível para manter prisioneira a sua própria filha e os filhos de ambos. É preciso descer ao seu sol e atravessar um verdadeiro labirinto protegido por oito portas fechadas à chave, antes de aceder ao espaço de vida. Para convencer as pessoas que a sua filha está numa seita, José fritzell inventa uma história complexa que durou 24 anos e, para evitar as perguntas que incomodam, ele fabrica ele mesmo as provas. A obriga a filha a escrever cartas dizendo que se encontra numa seita e que não vale a pena procurá-la porque está muito feliz onde está. Durante os primeiros quatro anos na cave, Elizabeth vive sozinha. Só vê o seu raptor, o seu próprio pai, que vem regularmente violá-la. Aparentemente, toda a gente acreditou nas mentiras do pai porque mais ninguém procurou Elizabeth, nem a sua mãe, nem os amigos, nem a polícia. Elizabeth fica fechada durante. 24 anos, teve sete filhos do próprio pai. O nascimento dos filhos fez com que o local do bunker se tornasse pequeno demais para tanta gente. José Fritzel, em conjunto com a mulher, mãe de Elisabete, vai adoptar três filhos, fazendo passar a mãe das crianças por irresponsável. Depois de quatro anos de solidão, Elisabete enfrenta sozinha o parto ao deitar o mundo de sete filhos do seu próprio pai. Com o decorrer do dos anos aparece o Síndrome de Estocolmo, que é um estado psicológico particular em que a pessoa, submetida a um tempo prolongado de intimidação, passa a ter simpatia e até mesmo amor ou amizade pelo seu agressor. Tentar fugir de uma prisão blindada por oito portas parecia muito difícil e, uma vez que ficou grávida, Elizabeth parece ter renunciado de tentar fugir. Elizabeth começou a ser violada aos 11 anos e, quando ficou prisioneira, o pai violou-a de forma sádica, mas depois disso ela disse que as coisas acalmaram. Félix, Stefani e Christine, que tinham no momento da libertação 5, 18 e 19 anos, viveram em captividade com a mãe. Alexandre, Mónica e Lisa, de 12, 14 e quinze anos. Fritz traz-os para a casa de família em cima, onde os cria em liberdade. Por que é que este homem decidiu levar três crianças para cima, para a casa de família? Nunca se sabe as razões. Podemos imaginar que a prisão era pequena demais, não podemos esquecer que quanto mais prisioneiros havia na cave, mais ficava complicado só ocupar deles. Ao levar três crianças para morar em cima na casa de família. Ela arranja uma desculpa. Diz que Elizabeth é uma mamãe que abandona os seus filhos. Hoje, quando sabemos que o pai, que o seu próprio pai, forçou Elizabeth a abandonar os seus filhos, as, as palavras de Elizabeth são devastadoras. Quando ela escrevia uma carta para juntar aos bebés que eram abandonados em frente à porta dos pais. Desculpem de ter que virem que mudar-vos de novo. Espero que Lisa esteja bem. Deve estar grande agora. Mónica tem nove meses e meio. Ela foi alimentada ao seio durante sete meses e meio. Ela come quase tudo, mas ela prefere ainda o biberon. Tem que alargar um pouco a tetina. O abandono de um terceiro bebê chama a atenção da comunicação social austríaca. Na época, foi Mark Perry que publicou o caso, escrevendo que género de mãe é ela. É a terceira vez que ela... Abandona um bebê em frente à porta dos pais. É uma mãe indigna. E depois ele cita a senhora Josef Fritzell como um avô exemplar, porque a filha desapareceu desde 1984 e que pensam que ela está num grupo religioso. José Fritzell consegue mesmo enganar os serviços sociais, os vizinhos nunca deram por nada e pensavam que Elizabeth era verdadeiramente uma mamãe porque a senhora Fritzel, Rosemarie, já tinha criado sete filhos e agora ainda tinha que criar os netos. Durante os 24 anos em que Elizabeth passou em catividade, mais de 100 lucratários viveram na casa, por cima do bunker, e nunca nenhum ouviu nada. Depois do abandono do primeiro filho em 1992, os serviços sociais fizeram pelo menos 20 visitas à casa da família dos Fritzel. Mas o registro criminal de José estava virgem e por isso eles não tinham motivos para se preocuparem. A maior parte das assistentes sociais ficavam impressionadas pela forma dedicada com que eles criavam os netos. Está escrito nos relatórios que a avó mimava demais os três netos, que eles recebiam uma excelente educação, que eram bem alunos, bem integrados na comunidade. E todos estes relatórios falavam de uma avó afetuosa. Muita gente tinha simpatia por este velho casal que se encontrava de repente com uma nova família ao encargo. Lisa, a, a primeira, foi a única a ser adotada. Oficialmente, os outros dois ficaram como se estivessem a viver numa família de acolhimento. Uh, Josefa Fritzel e a esposa escolheram este método porque uh, quando são. Uh, numa família de acolhimento, recebem do Estado 397 a 410 euros por mês por cada criança e, se forem adotados, não recebem nada. Hoje, ao ver o que se passou, parece quase incrível que este homem tenha feito o que tenha feito e ainda tenha reclamado ajuda dos serviços sociais. Mas é o que prevê a lei austríaca e todos os austríacos têm direito. José Fritzel conseguiu enganar toda a gente. No andar de cima, a família vivia normal, as crianças iam à escola, mesmo se o José Fritzel era um pouco autoritário, mas as pessoas dizem-se é um homem respeitável, criou os netos e depois, como se diz na Áustria, um pouco de rigor não faz mal a ninguém. E por esta razão José fritzell aparece como um pai de família exemplar, e a dedicação da sua esposa Rosemarie faz com que os vizinhos a admirem. Assim como os serviços sociais e as ajudas sociais são recebidas todos os meses. Na cave, Elizabeth vive com três filhos. José Fritzel cria uma família clandestina idêntica à primeira, instala as mesmas decorações nas janelas dos quartos das crianças no andar de cima e na casa de banho da cave. E ainda faz questão de festejar os aniversários e a noite de Natal com as duas famílias. Mesmo se são dois universos opostos, <laughs> sabe se graças à medicina que as pessoas que estão fechadas não vivem ao mesmo ritmo que as outras, não têm a mesma maneira de falar e ocupam o seu tempo de forma diferente. Não podemos imaginar como era a sua vida cotidiana nesta prisão, ainda por cima que o mundo exterior estava sempre presente no seu cotidiano. Tinham televisão, tinham fotos e as é histórias que contava ao pai sobre a vida da casa de cima. As crianças da casa estavam ocorrendo que tinham irmãos e irmãs e estavam ocorrendo o que se passava na casa de cima. José Fritzel levou-lhes vídeos para lhes mostrar o outro modo de vida. Por seu lado, Elizabeth tenta dar aos filhos uma vida normal. Ela ensina -os a ler, a escrever. Dá-lhe aulas, eles aprendiam gramática, alemão e matemática. Receberam uma excelente educação e são muito bem educados, deixando toda a gente estupefacta. Elizabeth fez o melhor que podia para lhes dar uma qualidade de vida sólida e agradável dentro das suas possibilidades, vistas circunstâncias. Nas últimas férias na Tailândia, José Fritzela parece muito sereno, mas provavelmente o velho homem ainda deve ter um grande apetite sexual. As suas ausências, que poderiam durar várias semanas, levantaram sérias dúvidas sobre uma eventual complicidade. Mas, segundo a polícia, ele estava muito bem organizado para fazer tudo sozinho. O inquérito concluiu que, mesmo se o bunker era pequeno, estava equipado com tudo o que era necessário. Havia, por exemplo, congeladores e frigoríficos que continham uma grande quantidade de comida. Também havia uma máquina de lavar roupa e uma plática. Elétrica para preparar as refeições. Para manter duas famílias, uma em segredo durante 24 anos, era necessário programar tudo ao mais pequeno pormenor. <coughs> Com quatro prisioneiros a vestir e a alimentar, Fritzl toma o hábito de fazer compras fora da cidade de Amsterdã, longe de casa, para que os comerciantes locais não desconfiassem das compras exageradas. Ele esperava depois à noite para descarregar as compras no subsolo. Rose Maria afirmou que nunca desconfiou de nada do que se passava em casa. O desaparecimento da sua filha, os bebés colocados à porta, as ausências prolongadas do seu marido, nada disto a fez desconfiar de nada. As pessoas não compreendem porque é que ela nunca se preocupou com a filha, mais que não fosse durante o tempo em que o marido se ausentava, que por vezes durava quatro semanas. Perguntar-se pelo menos porque é que a filha tinha deixado três bebés diante da porta. Ela não cumpriu o seu papel de mãe, disseram os vizinhos. Rosemary, a avó carinhosa, dava uma imagem de família perfeita. Se a Rosemarie não tivesse mantido essa ligação familiar assim tanto tempo, tudo se teria descoberto mais cedo. Mas ela transmitia a imagem de uma mulher idílica, com filhos adoráveis, educados por avós, perfeitos, que lhes davam o amor que a sua mãe não lhes podia dar. Sem que ela quisesse, ela era cúmplice do tirano. Tudo o que ela queria era dar aos netos uma infância feliz. Segundo a polícia Rosemarie, na altura da descoberta, não estava em condições de responder a perguntas. <coughs> Toda a família foi instalada num centro psiquiátrico para fazer uma terapia familiar. As diferentes ADNs adquiridos no bunker indicaram que mais ninguém entrou a não ser José Fritzel. Quando Elizabeth saiu do bunker, voltou para um mundo que já conhecia e depois tinha televisão no bunker. Os filhos precisaram de aprender a viver cá fora, precisaram de estimular os sentidos, coisa que eles nunca tiveram quando viviam na cave. Por exemplo, eles não conheciam o barulho da chuva, o barulho do vento e, mesmo, a dor da terra molhada quando se passeia numa floresta no inverno. Eles descobriram uma série de sensações novas. E uns meses depois de terem sido libertos do bunker, ficaram fechados no hospital psiquiátrico o tempo que a comunicação social se acalmasse. Os três filhos, criados pela avó, deixaram de ir à escola por causa da comunicação social. Deixaram de poder contactar os amigos. Foi muito difícil para eles. José Friticel, enquanto isso foi preso, exprimiu pouco remorso. Fez questão de enviar um comunicado através do seu advogado dizendo que não é um monstro, que foi sempre gentil com a sua família, que os tratou bem e que poderia muito bem tê-los matado, mas decidiu mantê-los em vida. Rosemary estava com 69 anos na altura da descoberta. Ficou num estado psicológico devastador. Em contrapartida, Elizabeth e os filhos prisioneiros encontravam-se menos afetados, mesmo se um tratamento psicológico foi aconselhado durante muito tempo. Elizabeth saiu da cava aos 42 anos, ficou presa 8.640 dias. Na libertação, o pequeno Félix, que tinha 6 anos, disse, todo feliz, que poderia finalmente entrar num verdadeiro carro carros que ele conhecia só pela televisão. A saída da prisão obrigou as crianças a usar óculos de sol com lentes bem escuras para que os raios de sol não lhes ferissem os olhos. E todos os dias tinham que meter creme protetor, protetor na pele até que a pele se adaptasse aos raios solares. O processo começou em março de 2009. O processo só demorou quatro dias. Acusado de violação, ameaça, incesto e sequestração, Josef Fritzel confessou tudo e decidiu de se declarar culpado. No 19 de março de 2019, foi condenado à prisão perpétua. Ele disse que os problemas dele começaram na sua infância e ele dirá mesmo: Nasci para violar. José Frissel, no início da sua detenção, não saía da cela porque os outros prisioneiros o ameaçavam e todos lhe chamavam Satanás. Rosemarie acabou por divorciar dele. Elizabeth e os filhos mudaram todos de nome para conseguirem fazer uma vida normal. É este o meu vídeo por hoje, até à próxima. Uh, boa tarde a todos.